Fala, rapaziada, Telo Santana para mais um vídeo. Então, cara, o calor que faz aqui em Munique é inexplicável. Realmente é muito quente isso aqui, cara. Faz um calor que vocês não têm ideia. Eu vou falar um pouco sobre o verão aqui, que sempre a gente reclama, né? Sempre a gente fala, o verão faz muito quente, o inverno é muito quente, e aí o cara sempre acaba reclamando de tudo. Mas vou falar um pouquinho do verão e as diferenças aqui entre... Como é que funciona? Deixa eu só fechar a bicicleta aqui, que isso aqui não é uma coisa, trabalho muito fácil. Vou parar aqui, que é melhor. Mas vamos seguir em frente aí, eu vou falar um pouquinho pra vocês. Cara, vamos lá então. Verão agora, hoje a gente tá aqui na metade de julho e, cara, realmente é muito quente. Hoje eu passei o dia inteiro em casa. E média aí de 32 graus, mas não é sempre que esse calor faz, tá? Principalmente aqui em Munique, é a mais exceção quando tem um dia muito quente, assim. São poucos dias no ano, posso contar nos dedos, no dedo, os dias que foram quentes aqui na cidade. E um deles é hoje, cara. Realmente é muito quente. E um ponto bem interessante que é bom comentar é que, além de ser quente, as casas em geral não tem ar-condicionado, então acaba ficando um calor muito, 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 muito absurdo. É ridícula a quantidade de calor que faz isso aqui. Outra coisa que é legal colocar aí é que, beleza, pode ser que alguns dias aqui na Alemanha sejam quentes, mas tem que agradecer, porque quatro meses por ano faz frio aqui. Não, faz calorzinho, assim, um pouco calor. E o resto é muito, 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 muito frio. Absurdo, assim, tipo... Começa a sair esse calor aqui desse mês agora, de julho, agosto. O inverno começa a entrar ali em setembro. E a gente fala, ó, lá vem os dias longos da Alemanha. Que é os dias que começam o inverno e vão aí até quase março do próximo ano. Então, os dias que faz quente, cara, tem que aproveitar, tem que sair, tem que passar calor. Não é tão absurdo assim comparado com esse calor que a gente tem aí no Brasil. Mas a única diferença realmente que eu vejo, assim, que nas casas não tem ar-condicionado, na empresa não tem ar-condicionado, dentro dos shoppings não tem ar-condicionado, academia que eu tô indo agora, eu fui ontem também. Cara, é muito, muito, muito quente, um absurdo, assim, o calor que faz dentro da academia, de todo lugar fechado que você vai na Alemanha aqui durante esse período de julho e agosto. Mas tem que agradecer ainda, porque mesmo assim os dias são longos. Então agora estou indo para academia, está falando aí por volta de 8 horas da noite, 8 e 10 agora. Então chegando lá eu sei que eu consigo fazer academia até umas 10 horas da noite, vai ter sol ainda, como vocês estão vendo aqui, e eu vou chegar em casa depois e vai começar isso. É sem escurecer, assim, né? Já que os dias começam a ficar cada vez mais longos, então, e vai diminuindo ao passar dos meses aí, né? Mas é isso. No ponto a gente reclama. Vou frear aqui. O senhorzinho tá vindo aqui. Estão fazendo uma construção aqui agora. Ó, mudou um pouco aqui já o sentido da academia. Normalmente eu vinha de carro, então agora tem que vir bicicleta, que é mais fácil para cortar esse caminho aqui. Provavelmente só de bicicleta dá para passar, né? Caminhando aqui agora. Agora é 8 horas. O sol tá recém se pondo aqui, né? Mas é isso. Para quem tá vindo, então, eu sempre gosto de fazer esses vídeos falando sobre temperatura, sobre como é que tá a Alemanha aqui em geral. Mas hoje foi um daqueles dias especiais que fez calor aqui na cidade, né? Aqui tem um pouco das casas, para quem quer saber a região. Até foi engraçado, esses dias tava comendo uma pizza com os amigos e aí te conheci um brasileiro novo. Pô, cara, vi teus vídeos no YouTube falando aí sobre a cidade e me ajudou bastante. Queria te agradecer e nem sabia que o pessoal tinha assim assistido esses vídeos aí que eu acabo fazendo e mostrando um pouco da cidade aí de Munique em geral, né? Mas é isso, o vídeo foi para falar um pouco de calor, também mostrar um pouco da minha vizinhança em geral,
Que é isso aqui, fazia tempo que eu não tirava pra dar uma pedalada, ir pra academia, conversar com vocês aí do canal, que é também legal mostrar aí pra quem quer conhecer e saber, tá se mudando aqui pro país e quer saber como é que são as casas. O YouTube é uma fonte bem legal pra vocês que estão querendo descobrir isso aí, né? Mas é isso, vídeo curto, tô chegando já na academia, sempre que dá, gosto de falar sobre um tópico enquanto eu tô indo pra lá, e hoje seria o clima. Realmente que fez um calor absurdo aí hoje na cidade. Tem que dar uma freada aqui então. O pessoal tá até tomando um sorvetinho ali, ó. Eu mesmo já tomei meu sorvete hoje. É uma coisa boa da Europa, que os caras têm realmente sorvete de qualidade. E isso não dá pra negar, né? Qualquer esquina que você vai, você tem bastante qualidade na questão de marca, de sorvete, opções. E como a gente tá muito bem próximo da Itália, aqui em Munique, normalmente tem bastante sorveterias aqui italianas que o pessoal vem e acaba vindo aqui para a cidade para fazer business, né? Então eles acabam abrindo gelaterias, sorveterias italianas aqui próximo de Munique. Até esse dia eu estava aí no Garda, não, Stamberg, tomando um sorvetinho. Aí comecei aquela muvuca do português. Quando eu conversei com os caras falaram: não, aqui é equipe tudo, um de São Paulo, um de Santa Catarina. Começaram a falar a região que cada um morava, assim, bem legal. Mas é isso, aproveitar então o calor que faz, usar bermuda, camiseta. Que tem até uma coisa engraçada, que eu conversei com um amigo meu há um tempo atrás, que mora na Holanda, ele falou: cara, não via a hora de colocar uma camiseta. Já não aguentava mais colocar jaqueta e casaco de inverno. Porque puta que pariu, aqui faz muito frio, bicho. E agora realmente tá tendo essa oportunidade de usar a camiseta, então não é bom reclamar, porque se o cara começar a reclamar muito aqui, logo logo já começa o inverno e fala: putz, aquele videozinho que eu gravei pro canal realmente fez bastante diferença. Aqui é um pouco da academia que eu vou, Fitness First, não sei se vocês conhecem, mas é uma academia boa que eu recomendo bastante para quem quer fazer academia aqui na Alemanha. Beleza? Então, se puder se inscrever no canal, se inscreve. Vou continuar fazendo mais esse tipo de vídeo conversando com vocês. Vou parar bike ali na frente, e é isso aí. Um abraço a todos, espero que tenham gostado desse vídeo aí. Até mais e fui.